Brazil is a country aiming to become a world leader. It recently overtook the UK to become the world's sixth largest economy, and the global leaders flocking here are a sign of the nation's growing clout. But when it comes to education, Brazil only ranks 53rd. Industries are straining to expand due to a lack of... Dentro da nossa pedagogia que a gente trabalha com as crianças, a gente procura trabalhar com eles não só o acadêmico, né? Ele precisa do acadêmico, mas ele também precisa da outra parte, que é a questão de aprender a se portar na sociedade, ser um cidadão consciente, saber respeitar. E para isso a gente crê e a gente trabalha junto com isso, que a base é a Bíblia. Quando a gente recebe famílias de Santa Mônica que no passado passaram por nós e que tiveram alguma situação e que a gente pergunta, e aí, como é que está a situação hoje? Não, hoje está muito melhor. Depois que está na escola do Jocum, melhorou muito. Quando chega na escola, trabalhamos com muitas famílias, muitas famílias envolvidas. Entre uma delas, se destacou muito a família de Luiz Ricardo, que são gêmeos, que eu tive a oportunidade de trabalhar com essas crianças, de conhecê-los mais de perto e conhecer as suas diferenças, apesar de serem gêmeos. Eles foram crianças que hoje eu tenho o prazer de encontrar na rua, né, e eles reconhecer, tia Paula ainda. Então, para mim é um prazer ter trabalhado com essas crianças, ter conhecido um pouco de Luiz Ricardo. A minha professora na Herança Cristã era Ana Paula. Ela era uma pessoa assim, esforçada. Ela pegava muito no pé da gente. Ela, assim, tinha tarefa. Ah, fez a tarefa hoje, Ricardo. Fez, não, vai fazer agora. Isso não deixava nenhuma tarefa passar. A gente aprendeu a ler e a escrever, certamente, com ela, porque ela pegava muito no pé da gente e a gente tinha uma boa educação com ela, com as outras também que estavam na escola, mas ela era mais que pegava no pé da gente, de todos os alunos dela, ela sempre pega no pé. Eu agradeço muito, né, essa base tá aqui, né, a Jocum, nesse projeto, porque também tem um show de bola, né? Eles estão participando. De todo jeito, eles estão sempre, né, integrados ali, né? E eles gostam muito. Ela entrou na escola, né, em 2007. Quando foi em 2011, a gente foi para Curitiba. Passamos 4 meses lá. Mas ela já saiu daqui já lendo. Lia tudo bem direitinho. Já sabia o nome, tudo direitinho. Tirado o quadro, aprendeu muito rápido. Tanto é que na reunião que teve lá, a primeira reunião que teve na escola em Curitiba, aí eu perguntei à professora sobre ela, como ela estava. Aí a professora falou que ela, assim, surpreendeu a professora, porque ela colocou uma palavra no quadro onde as outras crianças não conseguiram ler. E ela leu, assim, bem rápido, que a palavra foi até baú, eu lembro, né? Pequenininha, mas assim, para 5 anos, leu bem direitinho. E também teve outras palavras que também ela falou. Ela disse que ela é muito inteligente, muito esperta. Eu digo sempre, eu não me arrependi da minha filha ter passado o período dela aqui na escola. Foi muito bom, não só para parte cognitiva, mas eu vou falar assim, mais na parte espiritual mesmo, né? Porque somos também cristãos, então é muito bom a gente ver que os nossos filhos, ele está tendo uma base verdadeira. Que é isso que a escola leva.
nosso alvo também dentro disso é aceitar crianças, como a gente fala, de qualquer nível. Então é uma escola aberta onde pode estudar, de repente, o filho do prefeito de Camaragibe. A própria escola, a Herança Cristã, nunca pediu intervenção do Conselho Tutelar no sentido de fazer voltar para a escola uma criança que estava saindo, não querendo assistir, perdendo o estímulo. Porque dentro da instituição a preocupação é trabalhar a atividade para mover a criança a não sair da escola. O Senhor nos guarda, o Senhor nos protege. E basta nós confiarmos no Senhor. E eu oro mesmo pedindo perdão pelas vezes que não temos confiado em Ti. Peço que o Senhor nos ajude. Pedimos, apresentamos a vida de Tatiana e a de Elisandra, a casa dela. Elas não especificaram, mas o Senhor sabe qual a necessidade que está incomodando para ser possível. É o respeito que há realmente, aquele não só você é a professora, você é o funcionário, mas aquele está com problema, vem aqui, vamos conversar. Isso é muito bom para o profissional, né? Não só ser visto como um objeto de trabalho, mas ser visto como pessoa, como gente. É muito bom para a gente se sente muito bem. E é um local que tem pessoas que dizem, rapaz, já está lá há 11 anos. Sou há 11 anos. Mas sabe um lugar que você se sente em paz? É na escola Herança Cristã. Eu gosto muito. A escola, quando me ajudou muito na educação da Brenda também, o grupo de mães que tinham lá, tinha as orientadoras, né, que elas conversavam muito, ensinavam muito como fazer, como educar as crianças. E isso também foi muito importante. Muito bom, aprendi demais. Eu lembro uma vez, ela tinha 2 anos e alguns meses, né? Eu disse assim, a Meire, se eu não aguento mais não, não sei o que eu faço não. Ela aguenta, você é mãe. Ela ensinou como fazer, ela, ó, não bata, quer botar de castigo. Não bata na frente de ninguém, leve no cantinho, diga o porquê você tá batendo. Olhe nos olhos dela, não faça vergonha. Bem, aí onde foi que ela, eu comecei a aguentar. Que ela mudou, né? Que ela me ensinou bem, bote de castigo, não bata. O importante era, ela sempre dizia, não bata, não faça vergonha à criança. Leve ela no cantinho, converse com ela. Vai ficar na disciplina, que até na escola é disciplina, né? Vai ficar no cantinho da disciplina. E ela já sabia. Ela guardava as coisas dela no lugar. Só bastava eu cantar. A musiquinha era guarda, guarda, guarda. Bem direitinho, que ela já ia e já guardava. Já sabia onde estava as coisas, já pegava, já guardava. E assim, eu pretendo colocar Davi na Herança Cristã também por isso, porque assim, é como eu falei, né? Eles educam a criança, Porque ver uma criança com 2 anos pegar e já saber o lugar de guardar, só em ouvir a música já sabia direitinho.